nisso a próxima etapa, beleza? Beleza, galera. Vamos começar agora a fazer a fritura do peixe, que é uma das melhores partes, todo mundo gosta, né? Quem é que não gosta de comer peixe? Eu gosto. Tu gosta de comer peixe? Quem gosta de comer peixe? Eita, meu Deus! Eita! Ai! Não, rapaz. Aqui o óleo precisa estar bem quente, viu, galera? E principalmente para não grudar. Agora, depois que você bota o peixe, agora você só vai mexer quando ele desgrudar. Ele desgruda sozinho da frigideira. Tá rodando, viu? Só para quando eu... Então, pessoal, vamos lá. Agora o peixe já está fritando. Deixa ele lá à vontade, né? Sem pressa. Enquanto ele está fritando, eu vou preparar os ingredientes que é para fazer o baião. Que vai ser alho, cebola, creme de leite, queijo coalho e queijo parmesão. Primeiro eu vou refogar o alho, vou fazer esse processo de refogar a verdura e depois eu acrescento o arroz e o feijão verde. É, basicamente é isso. Aí aqui eu geralmente quando eu vou fazer, eu não descasco o alho. Eu já pego aqui o alho da cabeça do alho e faço só ralar aqui. Só ralar. Eu acho mais simples, eu acho mais prático de fazer. Até porque, ó, a cascazinha fica toda aqui, é só tirar. Eu acho mais prático fazer assim. Já outras pessoas preferem botar dentro da água, deixar de molho, que ele solta também. Mas eu acho aqui mais rápido. É, ralando tanto o alho como a cebola, você perde menos tempo e eu acho mais prático. Beleza? Beleza, galera. E o alho já foi ralado. Beleza? É, já eu vou ralar a cebola e vou dar uma olhadinha aqui no feijão como é que tá. Enquanto isso, o peixe está fritando aqui. O feijão já ele tá pronto, porque feijão verde ele não demora não para cozinhar, não. É rapidinho mesmo. Já tá cheirando já. Se o cheiro passasse pelo telefone, viu, pessoal? Vocês iam ver que é um cheiro gostoso, viu? E o peixezinho tá aqui só no ponto. Já a gente tira ele. Tilápiazinha. Vamos almoçar hoje uma tilápiazinha com baião de dois. Vai sim, meu amor. Foi. Então, galera, como eu já falei, dando sequência aqui, né? A primeira remessa de peixe já tá ok. Beleza? Enquanto isso, aqui, ó. Estou refogando aí a verdura pro baião. Beleza? Aí, pessoal. Aqui tá rodinho. Do jeito que todo mundo gosta. Tá? O arroz já tá cozido, como eu falei, né? Agora é só botar aqui pra ele refogar junto com a verdura. Beleza? Deixar ele pegar bem o gosto. Enquanto isso, o óleo já tá esquentando, já pronto pra colocar o outro peixe. Uma dica, pessoal, para botar o peixe no óleo quente, não é fazer isso, jogar e sair, não. Você vem, pode colocar primeiro com calma, para não jogar óleo em cima de você, beleza, pessoal? Então, como aqui já está refogando, a gente vai mexer devagarzinho. Sempre puxando de baixo para cima. Por quê? Porque o arroz ele já está cozido, ele já está mole. E se você mexer assim, você vai esmagar o arroz, ele vai virar papa e
não vai ficar do jeito que você gosta, né? A não ser que você goste de comer um arroz amassado, né? Assim não, você sempre vai deixar o arroz do jeito que tá e sempre refogando, beleza? Então, galera, tá aqui, ó. Como eu já tinha falado, né? Depois que o peixe frita, ele solta sozinho da frigideira. Não precisa estar mexendo nele não, entendeu? Ele solta sozinho. Aqui é o mesmo esquema. E o feijão já tá pronto. Acho que ele não passou 5 minutos fazendo. O feijão verde, ele cozinha muito rápido. Aí eu já preparei aqui a verdura. Já vou botar para refogar. Bota um pouquinho de margarina. Um pouquinho de margarina. O que é que foi colocado aqui? Foi colocado alho, cebola e pimentão, somente. O cheiro verde só vem depois que o baião estiver pronto. E o queijo também, junto com o cheiro verde, depois que estiver pronto. Beleza, galera? Agora é só refogar. Deixar ele refogar bem. Deixar ele deixar bem refogado. Aí a gente vai colocar o arroz, depois o feijão. Porque o arroz tem que pegar o gosto desse tempero. Primeiro o arroz. O feijão verde, ele já tem o gosto já dele, como ele... Mesmo ele sendo cozinhado só com água e sal, ele já tem um gosto bom, né? Ele já tem um gosto já típico dele. E só vai acrescentar o gosto no arroz, né? Vamos lá, vamos deixar ele refogar bem. Sem pressa. E então, pessoal, é uma dica muito importante. Quem tem filho em casa... tomar muito cuidado, principalmente com criança. Eu tenho uma filha pequena e eu sempre estou atento aos cuidados simples do dia a dia que acontece muito acidente em casa. Uma situação dessa, tipo, a frigideira está aqui com o cabo para cá. Sempre procurar deixar para dentro, já justamente para a criança não passar e bater e correr um acidente doméstico, né, pessoal? Que ninguém quer, né, um acidente doméstico. E principalmente com o filho da gente, né? E aqui já foi feito, né? Basicamente só tá preparando mesmo, só vou terminar de preparar o baião. E é só o tempo de refogar aqui. Aí a gente... Já a gente tá saboreando esse baião como... Como diz o Marcelino Colatino, é uma verdadeira delícia. Quero mandar um abraço aí pro pessoal que trabalha lá comigo, né, lá na empresa onde eu trabalho. Agradeço a todos pela força, pelo apoio e peço muito que o Papai do Céu abençoe a todos. Beleza, pessoal? Essa é a próxima etapa, beleza?